Domingo, gente. A vida da gente. Os melhores momentos da carreira de Lima Duarte. O fã quer saber. Popó, Pantaleão, Alberto Roberto, Roberval Taylor. Quem é você, Chico Anísio? A briga pelos rumos da Mangueira. Cartola e Zica versus Dona Neuma. Você acredita em Lobisomem? Dina Sfat e Ari Fontoura. John Lennon, o ex-Beatle. Mário Prata, autor de Estúpido Cupido. Lu, dos crimes da Barra. O que você aprendeu na cadeia? Os 50 anos da morte de Rodolfo Valentino. Seus sucessos, sua despedida. Domingo, gente, 1 hora da tarde. E logo depois, esporte espetacular.